Oi pessoal, eu sou a doutora Stefânia Zanetti e eu vou falar para vocês um pouco sobre o bruxismo. Eu resolvi abordar esse tema porque eu tenho recebido aqui no consultório muitos pacientes com esse problema e normalmente eles não se dão conta disso. Por isso eu vou explicar para vocês o que é o bruxismo, as suas causas possíveis e um pouquinho do tratamento, os sintomas e um pouquinho do tratamento. Então, o que é o bruxismo? O bruxismo é um movimento que nós fazemos com os maxilares de apertar, ranger ou encostar os dentes. Então, é mais ou menos esse movimento aqui, ó, de ranger, ou o movimento de apertar muito forte ou ficar com os dentes encostados. Ele pode ser em vigília, que é quando nós fazemos acordados, e normalmente quando nós fazemos acordados, não é o movimento de ranger, é um movimento só de apertar ou em ficar com os dentes encostados. Ou ele pode ser o bruxismo do sono, que nós fazemos quando nós dormimos. Então, normalmente o bruxismo do sono, ele é um movimento de ranger os dentes mesmo. E como é que eu sei que eu tenho bruxismo? Existem alguns sinais e alguns sintomas que nós temos quando nós rangemos os dentes. Um deles é um desgaste excessivo dos dentes. Então vocês vão perceber que os dentes eles ficam nivelados, todos sem pontas. Ocorrem também pequenas fraturas das pontinhas dos dentes. Alguns sintomas que começam a aparecer são dores de cabeça frequentes, são dores na nuca, dores na articulação temporomandibular, cansaço ao mastigar. Então, quando você vai comer um alimento um pouquinho mais consistente, você começa a mastigar e no meio da mastigação você começa a perceber que esses músculos da face, eles começam a ficar cansados. Isso porque, imagine que você passa a noite inteira exercitando esses músculos. Quando você vai mastigar, esses músculos eles estão cansados. Então, no meio da refeição, você começa a sentir uma fadiga. Existem vários sinais e vários sintomas de que o paciente pode ranger os dentes. O ideal é que você procure um profissional habilitado para que ele possa fazer o correto diagnóstico. Quem é o profissional habilitado? Pode ser um fisioterapeuta, pode ser o seu dentista, pode ser um psicólogo, pode ser um psiquiatra. Vários profissionais, a partir dos seus sintomas, eles estão habilitados a fazer o correto diagnóstico. Normalmente, a pessoa procura o cirurgião dentista, porque o dentista, os sinais mais visíveis, eles acabam aparecendo nos dentes. Então, para nós, o diagnóstico, ele fica um pouquinho mais simplificado. E as pessoas, quando nós falamos, olha, você tem bruxismo, que é um hábito, a pessoa se vê surpresa, fala, não, eu não tenho isso, eu não sou uma pessoa nervosa, eu não sou uma pessoa estressada, mas entre as causas do bruxismo, não está somente o estresse, o cansaço. A causa do bruxismo, as causas são muito variadas. Então elas podem ser, além do estresse, do cansaço, ela pode ser uma má oclusão. Então quando o paciente, ele encosta a parte de cima dos dentes com a parte de baixo de maneira desequilibrada, de maneira que o seu organismo não entende como confortável. Aí uma solução que ele vê é tentar desgastar esses dentes para nivelar e dessa maneira a oclusão fica mais confortável. Além da má oclusão, do estresse, do cansaço, nós temos o tabagismo, nós temos o alcoolismo, alguns medicamentos que o paciente faz uso também podem provocar o bruxismo. Então, como vocês podem perceber, é multifatorial, é um hábito parafuncional multifatorial, não é causado por um único problema, pode ser a conjunção de vários ou aquele problema específico pode ocasionar o bruxismo. Então, para que a gente consiga um tratamento adequado, para que a gente saiba qual é o tratamento adequado, é fundamental um correto diagnóstico. Por que eu estou tendo bruxismo? Se for uma má oclusão, qual é o tratamento?
procurar um ortodontista ou mesmo um dentista, um cirurgião dentista que pode fazer um equilíbrio da sua mordida, porque às vezes não é só um posicionamento errado que pode dar o bruxismo, às vezes uma restauração que ficou alta pode ocasionar o bruxismo. Então o cirurgião dentista está capacitado para fazer esse primeiro diagnóstico. Aí, resolvido o problema de oclusão, o paciente continua rangendo os dentes. Qual é o outro problema? Pode ser que o paciente esteja passando por um momento difícil da vida, esteja estressado, e aí o que acontece? Resolveu o problema da má oclusão, mas aquele problema do estresse continua. Então, vamos tentar trabalhar em outro setor, vamos tentar trabalhar no alívio do estresse, que aí talvez tenha que entrar a ajuda de um outro profissional. Então, o mais importante desse vídeo é você entender que não importa qual seja a causa do seu bruxismo, o importante é que você procure um tratamento. Porque o bruxismo, quando ele se limita ao desgaste dos dentes, teoricamente é um problema simples de se resolver. Então você vai com resina ou com coroas, com o que quer que material que seja, você vai devolver esse material, esse tecido dental perdido, e o paciente volta a ter uma boa estética, consegue voltar a ter uma boa mastigação. Mas quando o problema ele começa a ficar além do desgaste dental, que são dores na articulação, desgaste do disco articular, quando começa a acontecer esse tipo de problema, a coisa começa a ficar muito mais complicada. E o tratamento, às vezes, é muito demorado e extremamente complicado. Então, é importante que o paciente, tomando conhecimento do bruxismo, do ato do bruxismo, ele procure um tratamento e não seja relutante em aceitar esse tratamento. Eu tenho muitos pacientes que, quando a gente indica a placa mio-relaxante, que é um dos paliativos que nós usamos para evitar o desgaste dos dentes, você entrega a placa para o paciente, ele, muito bom, ótimo, vou usar. E aí, numa próxima sessão, o paciente volta, e aí, usou a placa? Se sentiu confortável? Aliviou a dor de cabeça? Aliviou a dor no pescoço? Doutor, eu usei só um dia. Então, não adianta você saber que você tem um problema, você procurar o tratamento do problema e quando você tem um tratamento nas mãos, você simplesmente abandoná-lo. O importante é que a partir do momento que você saiba que você tem um problema, procure um profissional para tentar solucionar da melhor forma possível, tá bom? Eu sou a doutora Stefania Zanetti. Eu espero que vocês, esse vídeo tenha explicado um pouquinho para vocês sobre o bruxismo, dado uma luz no tratamento. E se vocês tiverem alguma dúvida, deixe comentário. E nós estamos aqui à disposição para o que vocês precisarem. Obrigada!